Isso é real. É a coisa mais real do mundo. Cebola! Cebola! Professora. Posso saber onde você está, Cebola? Eu quero propor um pacto pro futuro. A gente nunca vai se separar. Onde um for, todo mundo vai. Fechou. Ô, gente, não existe futuro. Só agora. E aí, galera? Algum rosto conhecido? Ai, a Carmen. Já se candidatou na presidência do Grêmio Estudantil. Você devia se candidatar também. E entrar nessa disputa com ela? Pois que vença a melhor. Mas é muita cara de pau, né? Tô na sala. Todo mundo acha que eu sou um monstro. Que eu não consigo me controlar. Calminha aí, Mônica. Um trote com o primeiro ano é clássico. Foi mal, Cebolinha. Não é Cebolinha, é Cebola. O meu tio contou umas histórias sinistras do bairro do Limoeiro. Quanta imaginação, hein? O meu tio viu o mundo de um jeito diferente. Eu daria tudo pra mudar meu jeito. A Ordem dos Cozinheiros, além de um colégio de culinária, é uma ordem secreta de magia. Não tem nada de sobrenatural nisso. Quando duas ondas se propagam no mesmo meio em direções opostas, acontece uma interferência óptica. Mônica, magia não é brincadeira. Será que fiquei louco de vez? Licurgo e Carmen aparecem catatônicos do nada. Isso não é uma coincidência. Mas quem faria uma coisa dessas? Isso não tem como saber. Deve ter um jeito. É Nossa Senhora das Chiquinhas. A gente vai trazer todo mundo de volta. Onde um for, todo mundo vai. Fechou? Fechou. É clássico de filme de terror. Sempre que os amigos se separam... Ai, eu não acredito.